Olá, estamos com você mais um momento, e este é o momento de você abrir a Bíblia comigo, porque este é o programa Abrindo a Bíblia. E hoje nós temos, Deus tem uma palavra ao teu coração e ao meu coração também, que está em Filipenses capítulo 1, versículo 6, e também em outras passagens que nós vamos hoje abrir a Bíblia nessas passagens. Nosso tema está aí na tua tela. Fala o seguinte: continue, Senhor, a boa obra. Eu sei que você hoje está ligado neste programa, está com esse sentimento também, com certeza, porque você está diante de Deus quando você está diante da palavra dEle. E quando a gente se expõe à palavra dEle, nós sempre queremos que Deus venha continuar o bom trabalho, a boa obra que Ele começou na nossa vida, nos libertando, santificando, fazendo-nos crescer na graça e no conhecimento dEle. Então hoje você pode, junto comigo, dizer essas palavras: Senhor, continua em mim a boa obra que Tu começaste. Amém? É sobre isso que nós vamos conversar hoje. Estaremos também meditando em outras passagens, dentre elas Ezequiel capítulo 36, você já pode já marcar na tua Bíblia, e Jeremias capítulo 18, tá bom? Jeremias 18, Ezequiel 36, Filipenses 1:6. Uma passagem no Novo Testamento, duas no Antigo, mas é a palavra de Deus, ela é harmônica, ela é perfeita, tem uma coerência tremenda, toda ela, de Gênesis a Apocalipse, nada se contradiz, porque ela é a perfeita e total inerente palavra de Deus. Não há erro, não há coisas que você pode achar que aqui fala uma coisa, aqui outra. Não. A palavra de Deus é tremenda. E hoje nós vamos fazer mais um dia o que todo dia nós fazemos: abrir a Bíblia para nós sermos fortalecidos. Amém? Eu nesse momento quero agradecer a Deus pela parceria que este Ministério da Palavra tem com a Nelly Modas. E te mostrar hoje essa linda saia aqui, que é da Nelly Modas, muito bonita. E eu quero que você conheça mais através desse número que está na tua tela. Você poderá ligar, agendar-se com a Nelly e você vai ser muito bem atendido, atendida. E você vai poder conhecer a loja aqui em Manaus e ver muitos vestidos bonitos. Tem uma nova coleção ali na loja, só aguardando você. Eu quero nesse momento enviar um grande abraço a Nelly, a pastora Nelly, por ser esta parceira conosco aqui no Ministério da Palavra. Tem uma outra parceira também que está chegando aí conosco, que é a Adriana Oliveira, do Salão, né? O Salão de Beleza Adriana Oliveira. Eu vou estar colocando na página para você conhecer um pouco mais o trabalho dela, tá bom? E para você também saber que tem uma parceria nova aqui conosco. Você pode ver na tua tela aí esse Facebook, ele é a página, perdão, é a página do nosso programa, que é ali, você só digitar Abrindo a Bíblia, você já entra na página, na fanpage, e você vai poder curtir, você vai poder compartilhar, você vai poder também comentar e enviar os teus pedidos de oração para nós através dela também. E ali nessa página você vai encontrar mensagens de outros momentos que estão ali também já registrado para você que perdeu uma mensagem. Ali haverá uma reprise também para você ser abençoado. Amém? Nós louvamos a Deus também pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, a IADAM. E nós louvamos a Deus por essa igreja atuante, visionária e missionária também. Eu não sei porque não está saindo aí a tarja, mas você pode entrar ali no site da IEADAM, para conhecer melhor esta igreja abençoadora e abençoada também, liderada pelo nosso pastor, pastor Jonatas Câmara, uma igreja de excelência. Está aí, pronto, para você entrar aí no site, que está aí embaixo, para você conhecer um pouco melhor. Nós louvamos a Deus também pela Faculdade Boas Novas, que é um braço da igreja na área da educação. Não somente
Tem ali cursos como teologia, mas também pedagogia, comunicação social e muitos outros. Você pode acessar aí o site, entrar para você conhecer um pouco mais também. E louvamos a Deus pela escola, né? A IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. E nós louvamos a Deus por você. Esse programa também é oferecimento de todos aqueles que abençoam, não somente coração, mas com as suas ofertas voluntárias, este ministério da palavra e o ministério todo da Boas Novas, que transmite Jesus. Amém? Você não tem ideia de onde a Boas Novas vai, o alcance dela. Ela entra em lugares que você não poderia entrar. E às vezes nem a igreja, no sentido assim de uma pessoa da igreja ir lá levar a palavra, porque essas pessoas talvez nem saiam e vão a uma igreja. Mas a Boas Novas é esta grande missionária que leva o Evangelho de Jesus para as pessoas, para as famílias. Então, faça parte hoje desse projeto que abençoa a vida, se tornando hoje um semeador, tá bom? Na tua tela você pode ver aí o número da conta Bradesco, que você pode ser desse ministério também um semeador, amém? No final deste programa a gente vai orar com você, então ligue para nós. Nós estamos agora nesse momento ao vivo em Manaus, em muitos estados do Brasil. Aqui já são 9 e pouco, horário de Brasília, para o resto do Brasil são 10 e pouco da manhã. E você pode já ligar para nós, o telefone está aí, nós vamos orar com você na última parte do programa, no último bloco, levantar a tua causa, a tua dor, você vai orar com a gente, tá bom? Então envie para nós o teu pedido, para juntos nós levantarmos um clamor a Deus. Deus ouve, amém? Hoje de manhã já falei com meu Deus, com Jesus, e na minha oração eu apresentei para Ele aquilo que meu coração deseja, que os problemas, as dificuldades, a intercessão, o meu dia nas mãos dEle. Então hoje você vai orar conosco também, porque nós cremos num Deus que ouve, mas também que responde nossas orações, tá bom? A gente vai agora para um breve intervalo, mas nós estaremos voltando com você daqui a pouco mais da palavra de Deus. Eu lhe aguardo. Estamos de volta com você nesse momento e nós estaremos hoje conversando sobre esse tema que está na tua tela. Senhor, continua a boa obra, continue, Senhor, a boa obra. É você que vai hoje, com certeza, dar esse espaço a Deus. Você que vai continuar pedindo, porque a Bíblia diz, nós estaremos hoje falando sobre este tema, baseado em várias passagens. Mas vamos começar com a primeira passagem que Deus fala conosco hoje, que está em Filipenses capítulo 1, 6. E se você nos acompanha, você sabe muito bem que nós sempre falamos nesta passagem, uma passagem muito conhecida aqui do Ministério Abrindo a Bíblia, que nós falamos com você sempre. Em Filipenses 1, 6, diz assim: eu estou plenamente certo de que aquele que começou em nós a boa obra, Ele há de completar essa boa obra até o dia de Cristo Jesus. Até o dia que Ele voltar para nos buscar. Ele começou algo bom, uma boa obra, um trabalho dentro do meu coração e do teu coração também. Quem começa essa boa obra é Deus. E quando Ele começa, Deus é fiel. E pela sua fidelidade, Ele continua. Ele é fiel para completar a boa obra que Ele começou na tua vida. Essa boa obra começou, com certeza, quando você conheceu Jesus, a salvação, e o teu novo nascimento em Cristo, né? Quando você pediu perdão dos seus pecados, reconheceu ali quem você é diante dEle. E Ele começou então a trabalhar
o teu coração, te santificando, te libertando e fazendo esta boa obra possível dentro do teu coração. Só que Deus, ele é fiel, ele não para. E hoje nós vamos conversar sobre esse pensamento, mas também aliando aqui com outras passagens para você e eu entendermos como que é este trabalhar de Deus na nossa vida, esta boa obra que Deus começou em você. Ele começou na tua vida e ele vai continuar à medida que você dá espaço para ele, à medida que você permite Deus trabalhar, Deus transformar, Deus moldar o teu caráter e a tua vida. Porque quando ele fala, aquele que começou essa boa obra, é uma obra não somente, claro, tudo nosso é completo. Aqui, o que se passa dentro de nós, ele reflete também no nosso exterior. Mas essa boa obra que Deus começou em você é dentro do teu coração, dentro da tua alma, dentro do teu espírito, em você interiormente. O Espírito Santo começou a moldar os teus pensamentos, os teus valores, a tua vida, a tua personalidade, sabe? Deus nunca vai forçar algo em você. Ele vai fazer a boa obra à medida que você se entrega a ele, à medida que você se rende ao senhorio dele. Ele é Senhor de todas as coisas, Criador de tudo e Senhor da nossa vida também. Então, à medida que nós vamos entregando, nos rendendo, permitindo que ele venha nos trabalhar, moldar, forjar, consertar, fazer algo forte interiormente aqui no nosso coração, ele vai fazer. Mas ele não vai fazer algo na tua vida sem que você se renda, dê espaço para ele e permita que ele faça. Por isso, isso aqui já desmonta o argumento de algumas pessoas que falam que Deus força a barra, porque Deus faz aquilo. Não, Deus, ele não força você a nada. Ele te deu uma livre escolha, um livre arbítrio para você escolher aquilo que você quer fazer com a tua vida. E se você quiser que ele continue sendo o Senhor, então você vai se render mais a ele. Amém? Então é isso que nós vamos conversar hoje. E nós vamos então puxar outras passagens para nos ajudar neste tema que está em Filipenses 1:6, onde Deus fala com você hoje. Ele fala, aquele que começou, que é ele, a boa obra, ele é fiel para concluir, para terminar, para completar a boa obra dentro do teu coração e do meu. E falando em boa obra, isso nos faz lembrar de uma passagem que está no Antigo Testamento. Está ali em Jeremias, no capítulo 18, onde é um livro onde o profeta Jeremias, ele é o profeta levantado por Deus naquele momento. Deus levantou muitos profetas: Isaías, Jeremias, Daniel, Ezequiel, Obadias, Oséias, Joel, Abacuque, Malaquias, Zacarias, Naum, Miqueias e muitos outros. Jonas, Deus levantou também para falar para o seu povo. Mas nesse momento aqui, Deus levanta Jeremias. E Jeremias, Deus usa ele com uma palavra muito forte, porque Deus queria concluir uma boa obra na vida daquelas pessoas ali na nação de Israel. E Deus estava usando o seu filho, né, o seu profeta, para falar para aquelas pessoas: olha, eu quero moldar vocês, eu quero, sabe, levantar vocês, eu quero fazer de vocês pessoas vitoriosas, pessoas fortes, pessoas mais achegadas a mim. Eu quero
trabalhar no caráter de vocês. Eu quero fazer de vocês pessoas, sabe, pessoas boas. Eu quero estar na vida de vocês. Mas eles eram obstinados e teimosos, porque a escolha é nossa. Quanto mais eu permito Deus trabalhar o meu caráter, o meu coração, a minha alma, mais Ele vai trabalhar. Quanto mais eu render ao senhorio dEle e pedir: Deus, me transforma, como diz aquela música, transforma-me, Senhor, de dentro para fora, não é? Aquele louvor. Então, é uma coisa que eu peço, que eu dou a Deus esta permissão. E você fala: mas eu posso, Deus, mas Deus não é dono de tudo? Ele é, mas Ele não vai fazer algo se você não permite, se você não rende, se você não se entrega, se você não reconhece. Então hoje o Espírito Santo está falando com você, que Ele quer agir mais no teu coração, que Ele quer te fazer uma pessoa mais humilde. E nessa humildade virá uma grande alegria. Às vezes a gente quer ser mais alegre, mais feliz, mas falta os ingredientes básicos. Aí você fala: ah, o que que falta então para eu ser feliz? Falta dinheiro, falta, quem sabe, uma posição, falta um emprego, falta isso. Não, essas coisas não vão determinar por completo a tua felicidade. Porque tem muitas pessoas que têm dinheiro, e têm uma posição, e têm talvez um bom estudo, e têm coisas que você acha que seriam essas coisas que trariam a alegria, mas não trazem, são infelizes, são incompletas, falta algo na vida delas. E você fala: mas elas têm tudo, por que elas não são felizes? Pois é, porque falta o ingrediente principal, Deus. E Deus, quando Ele vem na nossa vida, Ele traz para nós os valores. E a humildade é tão importante na nossa vida, porque a humildade, ela nos faz ver quem nós somos e quem Deus é. E quando tem humildade no nosso coração, nós paramos de lutar, de querer ser mais alguma coisa, de querer talvez fazer aquilo que não é para a gente fazer, é para Deus fazer em nós. E quando a gente está ali cheio desse orgulho, a alegria vai embora. Mas a alegria de Deus, ela é forte no coração que se humilha diante dEle. A alegria vem no coração que é humilde diante de Deus, que se humilha. E o que que tem isso a ver com essa passagem de Filipenses 1:6? Ora, para eu deixar Deus trabalhar o meu caráter, a minha vida, eu preciso me colocar diante dEle, me render, estar à disposição dEle, me humilhar e dizer: Deus, faz como Tu queres na minha vida. Está aqui eu, sabe? Trabalha em mim, de dentro para fora. E era isso que Deus queria fazer com a nação de Israel, filhos dEle. Eram seus filhos eleitos que Ele tirou lá do Egito, e entraram na terra prometida, mas eles estavam tão obstinados. E aí Deus leva Jeremias para um lugar, para a casa do oleiro. Porque naquela época, muitas coisas, hoje tem-se a porcelana, né? E tem-se talvez aquele material que você trabalha com ele, né? Que ele é um pouco assim mais resistente, diferente, a louça. Mas naquela época, a maioria dos utensílios que as pessoas usavam eram feitas de barro. E o oleiro era aquele um que trabalhava naquele local, fazendo aqueles vasinhos, pratos, objetos. Ali ele era o oleiro fazendo do barro, dando formato àquelas vasos, jarros, pratos, copos, utensílios. E Deus fala: Jeremias, vai lá na casa do oleiro. E Jeremias obedece, e ele desce à casa do oleiro. E lá o oleiro está trabalhando no barro, né? Tem uma parte embaixo que é um pedal que se conecta com aquele negócio que ele coloca
ali o barro em volta, e à medida que ele vai colocando aquele barro, ele pisa, e aquela coisa vai rodando, dando formato, e as mãos dele vão ajudando a se formar. De vez em quando Deus levou Jeremias para ver aquele oleiro, ele notava que o oleiro errava alguma coisinha, estava uma imperfeição, quem sabe um pouquinho de palha junto com aquele barro, um pedacinho de pedra, e fazia um dano, fazia tipo uma rachadura naquele vaso. Aí o que aquele oleiro fazia? Ele desmanchava tudo e começava de novo, trabalhando naquele vaso. Está aqui em Jeremias capítulo 18, quando Deus fala: desce, vai ali, diz o Senhor, na casa do oleiro. Olha só como o vaso que o oleiro ele faz de barro, ele estragou na mão daquele oleiro, né? Estragou como? Ele quebrou, rachou. E aí Deus fala, mas o oleiro tornou a fazer dele um outro vaso, segundo bem lhe parecia, que o oleiro queria que fosse bonito aquele vaso. Então, ao olhar dele, seria mais bonito se ele fosse sem imperfeição, trabalhando, mão na massa. E aí Deus fala para Jeremias: olha, Jeremias, olha só, esse oleiro está trabalhando nesse vaso. Então veio a palavra do Senhor para Jeremias e falou: não poderia eu também fazer de vós como este oleiro, ó casa de Israel? Diz o Senhor: eis que como o barro está na mão do oleiro, assim também sois vós na minha mão, ó casa de Israel. Eu também quero moldar vocês, o caráter, a personalidade, a vida. Eu quero moldar. Mas sabe o que acontece? Vocês não permitem. Vocês não se colocam na minha mão. Vocês não se colocam à minha disposição. Vocês não se rendem a mim para que eu, como aquele oleiro que põe a mão no vaso, no barro, e faz dele bonito aquele vaso, é assim que eu quero tornar a vida de vocês. Uma vida bela, uma vida abençoada, uma vida transformada, mas vocês nem sequer me deixam tocar na vida de vocês. Eu não posso ser Deus na vida de vocês. Eu não posso transformar o caráter, trabalhar o interior, dar para vocês um interior mais bonito, sabe, tirar o orgulho, sabe, dar para vocês uma atitude de humildade, tirar de vocês a malícia e fazer a bondade, de fazer o coração de vocês voltarem para mim, de ser quebrantado. Eu quero trabalhar em vocês. E para Deus, para qualquer oleiro trabalhar e fazer um vaso, ele tem que estar com a mão naquele barro. Como é que ele vai fazer uma coisa bonita se a mão dele não está tocando aquilo para dar o formato? E Deus está falando: a minha mão quer tocar na vida de vocês, para transformar vocês. Mas vocês não permitem ser tocados e moldados por mim, diz o Senhor. Como aquele homem molda aquele vaso, assim eu, Deus, quero moldar o caráter e a vida de vocês. Mas vocês não permitem que eu complete a boa obra que eu comecei. Basicamente é isso que Deus está dizendo para eles. Eu comecei, eu quero continuar na vida de vocês, ser Deus, mas vocês não se permitem ser moldados por mim, tocados por mim, transformados por mim, moldados. Vocês se tiram a vida de vocês das minhas mãos, são obstinados, teimosos, pecam, erram, não se submetem a mim. E essa palavra é hoje para nós. Porque se nós queremos que Deus venha completar a boa obra na nossa vida, nós temos que nos entregar a Ele, nos render a Ele e falar: Deus, completa. Faz o que Tu queres na minha vida. E essa mensagem é uma resposta a muitas pessoas que estão falando para mim o seguinte: irmã, ora pela minha vida espiritual. Ora, a nossa vida espiritual resume-se a isso, é nos render a Deus. É deixar Deus ser Deus na nossa vida. É Deus ter a primazia e Ele moldar, trabalhar o nosso interior. Quando nós nos rendemos a Ele e dizemos:
Faz, Deus, como tu queres. Molda o meu coração. Eu me rendo a ti. E é isso que Deus quer. Ele quer completar o bom trabalho que ele começou no teu caráter, no teu coração. Ele quer você feliz. E ele sabe que esse orgulho no teu coração te está afastando dele. Está afastando você dos propósitos que ele tem para você. Te afastando até mesmo do convívio dos teus irmãos. Porque quem tem orgulho não vive bem nem com ele e nem com os outros. E Deus quer tirar esse sentimento para que haja harmonia no teu lar, você com Deus, você com as pessoas, e a alegria virá de novo, porque aonde a humildade está, não estou falando de humildade de escassez de coisas, não, porque não confunde as coisas. Humildade não significa você não ter as coisas. Humildade é um sentimento interior, uma virtude de Deus na minha vida. E Deus quer esse trabalhar essa virtude em você e em mim, para que a gente seja feliz, que a gente seja rendido a Ele, nos render a Ele. Isso é resposta para as pessoas que pedem a ordem da vida espiritual. Por quê? Porque quanto mais eu me rendo a Deus, mais Ele vai poder trabalhar em mim. E quanto mais eu resisto a Ele, menos acesso Ele terá para me consertar, para me purificar, para me santificar. Então, começa com quem? Comigo mesmo. Eu tenho que render a Ele. Aquele que começou a boa obra, porque eu permiti, eu deixei Ele fazer, Ele quer completar. Então, cada momento que você se rende a Deus, pede perdão a Deus, se arrepende, se entrega, Ele fará essa boa obra. Aonde? No teu interior. Era o que Deus falou lá naquela época, naqueles tempos, para Jeremias, eu quero trabalhar no coração desse pessoal aí, mas eles não me deixam. São duros. Eu queria ser aquele oleiro com a mão na massa. Hoje, o oleiro está trabalhando na tua vida. Você está deixando ele te moldar? Moldar os teus pensamentos, o teu caráter, a tua personalidade, a tua vontade. Porque isso também é a vida espiritual. É eu ter vontade de fazer as coisas erradas. Eu quero fazer tudo aquilo que não presta. Deixa ele entrar no teu coração para que as tuas vontades sejam as vontades dele, do bem. E isso vai acontecer quando você se render mais a Jesus. Eu e você, nós. Amém? Porque esse é o nosso tema hoje. Senhor, continue a boa obra. E para Deus continuar a boa obra, a gente tem que se render a Ele. Tem que se render ao oleiro. A gente vai agora para um breve intervalo, mas a gente vai voltar falando em algumas coisas necessárias para que esse moldar de Deus na nossa vida seja constante e permanente, porque Ele é fiel. O problema não é Deus, Deus é fiel para completar. O problema é a gente, que às vezes não permite que Ele faça. A gente tira a nossa vida das mãos dEle para Ele não ser aquele oleiro. A gente quer fazer do nosso jeito. Da nossa maneira, obstinados, orgulhosos, teimosos, autossuficientes, independentes de Deus. Isso é perigoso. Temos que ser dependentes dele. A gente vai falar sobre isso no nosso próximo bloco, tá bom? Estou aqui com a Bíblia aberta em Jeremias 18, Filipenses 1:6, que tudo se une aqui. E no próximo bloco, nós vamos estar falando também em Ezequiel, capítulo 36, tá bom? Se você puder abrir tua Bíblia nessa passagem, anotar essas passagens, elas todas têm a ver com o nosso tema de hoje. Eu vou rapidinho para o intervalo e volto daqui a pouco mais com você. Bem, estamos de volta com você nesse momento, falando sobre essa passagem tão maravilhosa, aquele que começou, aquele quem? Deus. Deus começou algo bom na tua vida. Ele começou uma transformação no teu interior, no teu caráter, na tua personalidade, na tua pessoa interior. E Ele quer completar. Ele não quer que você continue sendo dessa maneira. Ele quer melhorar você, te fazer como Jesus, refletindo a glória dEle. Isso é um processo.
Assim como ele levou Jeremias para aquela casa do oleiro e falou, olha, é um processo, aquele oleiro está moldando aquele vaso. Pois é, Deus falou para Jeremias, o povo de Israel é esse vaso, mas eles não deixam o oleiro tocar na vida deles, moldar eles, transformar eles, continuar a boa obra. Não querem, querem ser duros, teimosos, difíceis, complicados, obstinados. E hoje, será que a gente também não é um pouco assim? Obstinado, falando, não, eu estou bem assim, que eu vou continuar assim, porque minha vida é dessa maneira, esse é o meu temperamento, essa é a minha personalidade, me desculpe aí se você está sendo ferido, porque eu sou assim, mas Deus, Ele quer sempre o melhor para você. E sempre moldar você para o bem, não para pisar em você, para machucar você. De maneira alguma, porque quando ele olha para aquele oleiro que fala, olha, está vendo, tinha um defeitozinho, em vez de jogar tudo fora, ah, defeito, vamos embora. Não, ele pega aquele mesmo barrinho e molda de novo. Na nossa vida tem muitos defeitos, muitos erros, muitas maldades. E por causa disso, Deus vai falar, vou parar de trabalhar nela, pôr ela na prateleira, jogar lá fora. Não. Deus pega a gente e fala, não, eu quero trabalhar com a Raquel, eu quero tirar as imperfeições da vida dela, as maldades, eu vou moldar ela, vou moldar a Francisca, a Nazaré, a Socorro, a Maria, a Sueli, você que está aí, José, Francisco, Nonato, João, Lucas, Bruno, não sei quem você é, mas Deus sabe quem você é, amém? Então Ele está falando, eu quero trabalhar no teu caráter. Quem sabe o teu nome é Francinei, o teu nome é William, o teu nome é Antônio, o teu nome seja Márcia. Eu não sei quem você é, né? Wellington. Deus está trabalhando no teu caráter. Então Ele quer trabalhar, mas a gente tem que permitir. Porque Deus falou, aquele vasinho está ali e aquele oleiro está trabalhando, mas o povo de Israel quer nem ficar nas minhas mãos para que eu venha moldar eles, o caráter deles. Eles estão tão obstinados, mentem, roubam, transgridem, erram, são maldosos, são invejosos, têm ira, têm ressentimento, não perdoam, não querem nem a mim, querem correr lá para os ídolos deles, não me buscam. Eu quero pôr a mão sobre eles, moldar, transformar a vida deles. Mas eles não deixam. Mas tem aqui um outro fator, muito importante. E nós vamos encontrar isso aqui em Ezequiel. Quando Deus fala no capítulo 36 de Ezequiel, Ele está falando aqui o que Ele gostaria de fazer com a nação de Israel também. E Ele fala o que Ele faz. Ele fala, olha, então eu vou dar a vocês um coração novo. Eu vou pôr dentro de vocês um espírito novo. Eu vou tirar de vocês o coração de pedra e vos darei um coração de carne. Porei dentro de vós o meu espírito e farei com que vocês andem nos meus estatutos. Guardeis os meus juízos, a minha palavra, a minha lei, né? Guardar ela, obedecer ela e viver nela. Coração de carne. É isso que Deus quer para você hoje. Tirar a dureza do teu coração. Um coração duro nunca reconhece o seu erro. Está aqui a chave para você permitir Deus continuar a boa obra no teu coração. A chave chama-se arrependimento. Todo dia nós temos espaço na nossa vida para errar, para pecar, para transgredir, para ser teimoso, para ser obstinado, para ser mentiroso, para ser falso, para ser mau. E Deus quer nos transformar, tirar isso de nós. Mas é algo necessário, um coração quebrantado. Porque o coração duro não vai se arrepender. O quê? Eu não fiz nada, não fiz nenhum erro não, estou perfeito. Essa é a reação, essa é a característica de quem tem um coração duro. O homem e a mulher de coração duro nunca vê seus pecados, nunca vê seus erros, não acha que tem nada errado, que não vai precisar pedir perdão de nada, e vai tocando a vida com o coração obstinado, duro. Mas quando o coração é quebrantado por Deus, por isso que Deus quer nos dar um coração de carne. Esse coração de carne, ele permite, ele
faz com que você se veja e veja, poxa, eu errei. Eu estou sendo falsa, eu estou sendo maldosa, eu estou sendo invejosa, eu estou sendo obstinada, eu estou sendo uma pessoa amarga. Essa amargura, o erro não é nela, é em mim. Eu começo a ver quem eu sou, porque o coração está quebrantado. E no coração quebrantado, Deus vai começar a nos quebrantar, vem a humildade, a gente começa a reconhecer. Por isso que Deus quer um coração quebrantado, de carne, porque o coração de carne, ele consegue se arrepender. E aí se arrepende, porque quanto mais eu me arrependo, mais Deus pode fazer coisas em mim. Continuar a boa obra que ele começou e quer concluir, ela não vai ser terminada se não tiver os ingredientes. Um deles é arrependimento, pedir perdão dos meus erros. Mas para ter arrependimento, eu tenho que ter um coração de carne, quebrantado, que reconhece o meu erro. E é isso que Deus quer hoje para você. Está entendendo como essas passagens interligam uma com a outra? O oleiro quer colocar a mão na tua vida para te moldar. Mas teu coração tem que estar quebrantado para reconhecer que você precisa dele estar trabalhando você. Então precisa de arrependimento, porque isso vai junto. Aquele que começou a boa obra, ele vai continuar à medida que eu vou me arrependendo, que eu vou cedendo a ele espaço, que eu vou falando, Senhor, está aqui o meu coração, venha me moldar, venha me perdoar, venha me purificar, venha continuar, sabe, tirando todas essas maldades do meu coração. E sabe que Deus permite, às vezes, problemas e lutas na nossa vida, e dores, e vales, e desertos. E você fala, mas isso é tudo do diabo, né? Não. É Deus querendo trabalhar o teu caráter. Ele te moldando. Na adversidade, muitas vezes, você corre para Ele. É ali que Ele vai permitir, para você depender dEle, para que Ele possa, então, ter acesso à tua vida, e moldar você, e transformar você, de dentro para fora. Você está entendendo hoje que Deus está falando com você? Teu coração tem que estar quebrantado. O meu também. Coração duro não reconhece pecado, não reconhece erro, não reconhece necessidade de mudança, não reconhece necessidade de transformação, não reconhece necessidade de se colocar na mão do oleiro e falar, oleiro, me transforma, me muda, me ajuda, eu não posso continuar sendo desse jeito, eu quero mudar de dentro para fora, porque essa mão do oleiro está no nosso caráter. Não é transformar o teu cabelo, a tua unha, o exterior, isso não é o que é de mais valor. Infelizmente, são nessas coisas que a gente passa mais tempo, cuidando do cabelo, da unha, da aparência, da academia. É importante estar bonito, mas esse não é o foco principal. O que tem que mudar, o mais importante, o primordial, é o nosso caráter, a nossa vida. É o meu interior. Então, quando Deus está moldando o essência, a Raquel interior. A minha vontade, o meu caráter, o meu coração, a minha alma. Ele quer moldar, transformar, embelezar, pôr a mão para fazer algo que só Ele pode fazer. Você tem permitido que Ele conclua? Ele começou uma boa obra, mas Ele quer continuar. E para você continuar permitindo Deus moldar você, você tem que reconhecer teu coração. Está aqui, eu preciso de mudança, eu preciso de transformação, eu preciso que Deus molde mais o meu caráter, o meu coração, a minha vida. Eu preciso me arrepender. Estou errada. Não tem nada de errado. Reconhecer teu erro é bom. Ah, não, porque eu não erro, não. Imagina falar que eu tenho um erro. Isso é fraqueza, né? Não. Fraqueza é você ser obstinado, teimoso e duro e dizer, não tenho nada. Isso é fraco. E aí você, por ser tão obstinado, não reconhece, não deixa Deus tratar. Então hoje peça ao Senhor, Deus, dá-me, Senhor, um coração de carne. Tira de mim o coração de pedra, para que eu reconheça. E eu te deixe, Senhor,
moldar-me, transformar o meu caráter, a minha vida, o meu interior, com a tua boa mão. E Deus vai concluir essa boa obra. Vai começar a tirar aquelas coisas que você segura. Não, mas eu tenho que ser assim, sabe? Não, Deus fala, não precisa não. Você tem que ser como Jesus é. Humilde, manso, amável. É isso que Deus quer para você. Deixa Deus ser Deus na tua vida. Às vezes você fala tanto de Deus, e prega de Deus, e fala de Deus, mas Deus quer ser Deus primeiro em você. Moldar você. Isso é deixar ser Deus na minha vida. É Deus moldar o meu caráter, a minha vida, concluir a boa obra. Mas eu tenho que deixar. Permitir. Porque eu posso dizer, não, quero não, Deus. Eu não quero essa luta, não quero esse problema, não quero essa dificuldade, eu não quero passar por isso. E Deus está permitindo muitas vezes isso que você não quer passar, porque Deus quer trabalhar o teu interior através dessa circunstância dolorosa. Uma circunstância que te humilha, mas Deus está trabalhando para te transformar. Você está entendendo? Eu sei que esse assunto parece assim muito no âmbito espiritual, mas é isso que é interior. Não é aquele trabalho exterior, não. O trabalho é o que Deus quer fazer dentro de você. Deixa Deus trabalhar a tua personalidade, o teu caráter, as tuas vontades, o teu querer. Que você e eu possamos ser quebrantados e falar, Deus, trabalha. Tu começaste uma boa obra, por favor, Senhor, conclua essa boa obra. Eu estou aqui, Senhor. Eu sou esse vaso. Então venha, meu oleiro. Eu te peço agora também, meu oleiro, que eu tenho que estar quebrantada, porque quanto mais quebrantado eu estiver, coração de carne, mais ele pode me moldar. A Bíblia fala que ele resiste ao soberbo, mas ele dá graça ao humilde. Quando você se humilha, a graça dele vem sobre você. E aí ele te fala, eu estou moldando essa filha, porque ela se humilha, ela se coloca nas minhas mãos, para eu fazer como eu quero na vida dela e dele. Eu quero isso para mim. Eu estava falando aqui com o pessoal da produção, essa mensagem é para mim hoje. Se você não recebeu, eu recebi de Deus. Porque eu quero que Deus venha transformar a minha vida mais. Porque Ele começou, mas eu quero dar a Ele plena liberdade para Ele concluir a boa obra que Ele começou na minha vida. E lembre-se, arrependimento é necessário todos os dias. Todos os dias a gente erra. Todos os dias a gente tem que pedir perdão para Deus e falar, Senhor, me quebranta, me molda, me muda, me faz mais assim, quebrantada. E Deus vai fazer isso. Porque você está permitindo Ele, você está se rendendo a Ele, se entregando a Ele. Amém? É isso que Deus quer. Por isso, nosso tema está aí. Senhor, continua a boa obra que Tu começaste na minha vida. Peça isso para Ele, mas não só de boca. Peça, mas se entregando a Ele também. E falando, aqui Senhor, está aqui meu coração, faz como Tu queres. Não do meu jeito, mas do Teu, Senhor. Eis-me aqui, Senhor. Eis-me aqui, Senhor. Fala isso para Deus. E Deus vai fazer. À medida que você se render, você vai ficar surpreso com as coisas boas que Deus vai fazer na sua vida. Amém? É Deus que faz. A boa obra, o oleiro, não é você, é Ele. Você é barro, eu também. Só se temos que nos render a Deus, nos entregar a Ele. Ele vai nos formar e vai nos fazer em pessoas lindas, pessoas boas, como Ele deseja que nós venhamos ser. Amém? As passagens de hoje, as passagens estão em Filipenses 1:6. Jeremias capítulo 18, do versículo 1 ao versículo 6, por aí. E também Ezequiel capítulo 36, nas últimas partes em diante aqui, versículo 24, 25, 26 e 27. Amém? É a palavra de Deus hoje ao teu coração e ao meu também. A gente vai agora para um breve intervalo, porque a gente vai voltar daqui a pouco mais orando com você, tá bom? Eu vou fechar a minha Bíblia aqui, nós estaremos no momento de oração pela tua vida.
Daqui a pouco mais nós voltamos. Bem, nós estamos de volta com você, nós vamos orar neste momento. Nós vamos orar também por missionários que fazem conosco este trabalho, abrindo a Bíblia, que é o missionário Carlos Carlinhos. Ele perdeu a sua mãe este final de semana. Vamos orar pela vida do Carlinhos, que é o nosso cinegrafista aqui da Boas Novas, aqui do Abrindo a Bíblia. E pela sua família também nesse momento de dor e de perda, para Deus consolar o coração dele. E também pelo nosso amigo Francisco Aquino, que é o Buba, carinhosamente chamamos ele de Buba, que passou por uma cirurgia também, está conosco aqui no ministério, sempre junto aqui, faz parte desse ministério. Nós vamos orar também pela sua saúde, por essa cirurgia que ele passou, para Deus dar total recuperação e cura para o nosso querido irmão. Amém? Vamos orar neste momento. Pai, em nome de Jesus, nós colocamos o Buba nas tuas mãos. Dê a ele, Pai, neste momento, total recuperação. Pai, toca na vida do teu filho, toca na família, Senhor, do Carlinho, no coração dele, pela perda, Senhor, dessa pessoa tão querida que é a sua mãe. Consola os corações. Neste momento, colocamos a Neide Silva nas tuas mãos, que se sente deprimida, Senhor, da depressão e tribulação espiritual, que ela vem se render a ti, Senhor, e que tu possas continuar a tua boa obra no coração da Neide. Nós oramos pela Fabíola, Senhor, só a sua família, salvação, essa situação financeira. Nós oramos pela Ana Késia, Senhor, para que tu venhas transformar a sua família, venha libertar, Senhor, e venha curar. Nós colocamos diante de ti a Filomena, Pai, juntamente com a sua família. Colocamos a Evelyn, Pai, para que tu venhas restaurar o seu lar, o seu casamento, Pai. Restaura, Senhor, também o lar, o casamento, Senhor, da Creuzarina Andrade. Venha restaurar, Senhor. Nós oramos nessa hora pela Elisete, também pela restauração do seu casamento. Pai, nós colocamos todos eles diante das tuas mãos. Venha transformar, curar, libertar a vida da Vânia, sua família, o Almir, Senhor, que precisa de cura. Nós oramos também pelo Luiz Carlos, venha transformá-lo, libertá-lo, a Marleia que está sendo perseguida. Nós oramos nesta hora, Senhor, uma confirmação na vida dessa pessoa, Pai, por essa porta de trabalho, em nome de Jesus, pela Antonieta, pelo Orleans. Nós oramos pelo Santo nesta manhã, pela sua saúde. Colocamos todos eles nas tuas mãos, Pai. Venha agir com poder, venha tocar e fazer o milagre, Pai, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus, receba a tua cura nesta manhã, a tua libertação nesta manhã, a tua vitória de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Aquele que começou a boa obra é fiel. Deixa ele completar. Amém? Fique na paz de Deus e até o nosso próximo programa. Se Deus assim o permitir, você vai estar conosco para receber mais da palavra de Deus. Eu aguardo você. Fique na paz e até o nosso próximo programa.